só, esse solinho aqui da música Jesus do Caminho, da Jerusa Rosa, é bem simples, não tem segredo nenhum, tá? Uma coisa que diferencia aqui, você vai precisar de um slide, igual esse aqui, tá? E também aí essa backing que eu criei de fundo para apresentar o solo, se você se interessar e gostar dela, eu vou estar deixando na descrição do vídeo para download, tá? E também não se esqueça aí de dar uma curtida na minha página no Facebook lá, valeu? Bom, lembrando aí que o slide a gente trabalha com ele em cima do traste, tá? Em cima do traste da guitarra. Então esse solo aqui você vai começar ele tocando no 13º traste na corda, na segunda corda, tá? Vai deslizar até o 7º traste, tocar e deslizar pro 10º, certo? Assim. Toca no 13º, escorrega pro 7º e toca o 7º pro 10º, tá? Aí você pode ir escorregando, voltar escorregando pro 13º, toca ela e desce até o 5º traste, certo? Toca o 5º traste, escorrega para 8, assim. A intenção do solo vai ficar assim, ó. Aí ela vai se repetir aí umas 4 vezes, parece, que não me lembro agora. Aí para terminar, você vai tocar no 5º traste e subir pro 6º. E vai ficar isso aqui. Aí depois, na partezinha cantada, a guitarra faz uma base bem simples aqui com os acordes, tá? Você vai trabalhar só na corda 2 e 3, tá? Com o dedo 1 aqui, você vai ir na terceira corda, na quinta casa, e o segundo dedo aqui na segunda corda, sexta casa. E a palhetada só para baixo. Aí você mantém aqui o dedo 1 na terceira corda e com o dedo anelar aqui você vai na sexta corda, na sexta casa, segunda corda. E com essa mesma forma aqui você desce. Desce aqui com o dedo 1 na terceira casa e o outro aqui na sexta. Aí você vai escorregar aqui para cima. Com o dedo 1 na terceira corda na 12ª casa e o dedo 3 na segunda corda na 13ª casa. Aí vai ficar bem assim. Quando for para voltar o slide, você toca umas 4 vezes só e deixa dar uma morrida. E volta. Certo? Ah, lembrando também, antes de começar esses acordezinhos, você dá uma deslizada com o slide, tá? Pra fazer assim, ó. Então, o solo é isso aí. Valeu!